Por falar em Supremo Tribunal Federal, aí tem umas coisas que acertam e tem outras coisas realmente, na minha, isso é minha opinião, até corro isso. E aí algumas coisas acertam e algumas outras, na minha opinião, às vezes não. Mas o que que acontece? É que nessa, essa acertou. O Supremo Tribunal Federal autorizou a reabertura de 278 leitos de UTI para Covid-19 aqui no Piauí. O governador Wellington Dias, fala sobre essa decisão. Por favor. É realmente estranho a gente ter que ir ao Supremo para poder garantir o credenciamento de leitos hospitalares. Hoje, o Piauí teve a decisão da ministra Rosa Weber para poder garantir o credenciamento de 278 leitos. Leitos que estão aqui lotados com a necessidade para poder ter a chance de salvar vidas. Ou seja, é impensável. O que nós estamos vivendo é realmente impensável. Mas eu acho que é uma vitória importante do povo do Piauí, assim como do Maranhão, da Bahia, de São Paulo, de outros lugares. E esperamos o pagamento para que a gente tenha as condições de prosseguir atendendo a população. Muito obrigado, a fala do governador Wellington Dias. Aí eu fico, é a pergunta que eu fiz anteriormente. A gente já estava preparado e já tinha uma posição do que poderia vir. Aí eu me pergunto, mas por que que a gente fechou o hospital de campanha? Né? Ali no inclusive ainda tem uma placa lá no Verdão, né? Inclusive ainda tem uma placa lá aqui nas ruas de Teresina mostrando que para lá é o hospital. Aí eu não sei por quê, mas que bom! A gente fica muito feliz de que a população possa ficar mais tranquila vindo essa quantidade de leitos, né, para que a gente fique mais tranquilo relacionado à questão das internações desses casos de Covid que só tem aumentado.